aqui, ó. Nossa, a tecnologia é um inseto. Pode. Uhum. Pode enrolar mais, por favor. É. Cezão vai ficar 30 dias no cabide, sem sexo. Que ótimo. Hein? Esquentar, quer dar passar comida. A minha camisa aí? Cara? Não adianta, amor. Vamos. É muita sujeira, não vai sair assim. Eles precisam aquecer. Tadinho. Então, tem comida no papo? Veja que importante. Não, vazio. Não, tá vazio. Tem um que tem um pouquinho. Uhum. Segura aqui um pouquinho. Ah, oh. Isso. Ok? Pode colocar.